Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui a última alça de duas correntes, eu venho aqui nesses dois pontos altos que fechei juntos aqui em cima e vou fazer um ponto baixíssimo. E você tem finalizado aqui a carreira 27. Nela, nós unimos aqui os pontos puffs, que estávamos trabalhando com dois pontos altos em relevo, e aqui no espaço entre os pontos puffs, nós repetimos os mesmos bloquinhos de três pontos, e aqui ao meio fizemos um leque com sete pontos altos, ok? Para fazer agora a carreira 28, onde você tem aqui o encontro do ponto puff, dessa vez nós vamos fazer um ponto baixo em relevo. Então, começo fazendo uma corrente, passo a minha agulha aqui por baixo dos dois pontos altos e faço um ponto baixo em relevo. Faço apenas uma corrente, passo para o bloquinho dos três pontos e faço a mesma sequência. Um ponto alto, um ponto alto em relevo e o segundo ponto alto. Agora, faço três correntes. No leque aqui de pontos altos, eu vou trabalhar com um ponto alto em baixo relevo, aqui no primeiro ponto, depois faço uma corrente de separação. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em baixo relevo, uma corrente de separação. E em cada ponto que tenho aqui na base, eu vou fazer um ponto alto em baixo relevo e uma corrente de separação entre eles aqui. Então, já finalizando aqui, faço aqui o último ponto alto em relevo e você tem aqui sete pontos altos em relevo e no final ficam seis correntes, uma entre cada ponto. Fiz aqui o sétimo ponto, agora eu volto a fazer três correntes, passo para o bloquinho de três pontos, faço um ponto alto, um ponto alto em relevo e um ponto alto. Agora, faço apenas uma corrente, passo aqui para os dois pontos altos fechados juntos, aqui em cima dos pontos puffs, e faço um ponto baixo em relevo. Uma corrente, passo para o próximo bloquinho e volto a fazer o mesmo bloquinho. Um ponto alto em relevo e outro ponto alto. Três correntes, passo para o leque de pontos altos e faço um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que tenho na base e entre eles vou fazendo sempre uma corrente de separação. Então, já fiz dois.
três, quatro, cinco, seis e sete. Faço as três correntes, passo para o próximo bloquinho e volto a repetir aqui o mesmo bloquinho. Um ponto alto, um ponto alto em relevo e um ponto alto, uma corrente, e aqui no encontro dos dois pontos altos, você faz um ponto baixo em relevo. Então, vai ficar assim. Então, essa aqui é a sequência da carreira 28. Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu fiz aqui o último bloquinho dos três pontos, a corrente, e venho aqui nesse primeiro ponto baixo em relevo que iniciamos e fecho com um ponto baixíssimo. E finalizamos assim a carreira 28. Nela, você repetiu aqui essa mesma parte interna, e aqui no leque de pontos altos, fez sete pontos altos em baixo relevo, separado sempre por uma corrente, ok? Agora, para começar a próxima carreira, eu vou passar aqui por essa corrente. Vamos iniciar agora a carreira 29. Faço aqui um ponto baixíssimo e no próximo ponto também faço um ponto baixíssimo. Então, cheguei aqui no bloquinho dos três pontos. Eu vou começar fazendo uma corrente. No primeiro ponto, vou fazer um ponto baixo em relevo e uma corrente apenas. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Agora, eu vou fazer três correntes de separação, passo aqui para o leque de pontos altos. No primeiro ponto, eu vou fazer um ponto pipoca com cinco pontos altos em relevo. Então, fiz aqui um, dois, três, quatro e cinco. Retiro a agulha da laçada, passo a agulha no primeiro ponto, conduzo o fio e formo o ponto pipoca. Faço duas correntes de separação. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. Mais duas correntes. No próximo ponto, volto a fazer aqui os cinco pontos altos em relevo. Formo aqui o ponto pipoca, faço duas correntes. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, duas correntes. No próximo ponto, volto a fazer os cinco pontos altos em relevo, para formar aqui um ponto pipoca. Formei aqui a pipoca, faço duas correntes. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, mais duas correntes. E no próximo ponto, que é o último ponto aqui desse leque, você volta a fazer os cinco pontos altos em relevo para formar aqui a pipoca.
Então, formei aqui a pipoca e você ficou aqui com, no final, quatro pipocas e três pontos altos em relevo. Entre a pipoca e o ponto alto em relevo, vai ter sempre duas correntes de separação. Vai ficar assim. Agora eu volto a fazer três correntes. Vou passar aqui para o bloquinho de três pontos e dessa vez eu vou fazer três pontos altos em relevo fechados juntos. Então, faço o primeiro, fecho apenas a primeira laçada, vou no próximo ponto, faço o segundo ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, no próximo ponto, faço o terceiro ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Ficam quatro laçadas, faço mais um e fecho todos juntos. Passo já para o próximo bloquinho de três pontos e faço a mesma sequência. Um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Ficam quatro laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, aqui você dessa vez está unindo aqui um bloquinho aqui de três pontos, aqui outro bloquinho de três pontos. Vão ficar dois bloquinhos de três pontos fechados juntos. Então, fez aqui os dois bloquinhos, você vai fazer três correntes. Vai voltar aqui para o leque e vai começar a trabalhar os pontos pipocas. No primeiro ponto, você faz um ponto pipoca. Então, faz aqui os cinco pontos altos em relevo. Forma pipoca. Duas correntes de separação. No próximo ponto, fica um ponto alto em relevo. Duas correntes de separação. No próximo, a pipoca, depois um ponto. A pipoca, um ponto, e no final, aqui a pipoca. Finalizou aqui novamente a quarta pipoca. Ficaram quatro pipocas e três pontos altos em relevo. Volto a fazer agora três correntes. Agora você vai passar para os dois bloquinhos de pontos altos. Então, no primeiro ponto, você vai fazer um ponto alto em relevo, fecha apenas a primeira laçada. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fecha apenas a primeira laçada. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fecha apenas a primeira laçada. Ficam quatro laçadas na agulha, faz mais um e fecha todos juntos. Já passo para o próximo bloco de três pontos. Então, você salta esse ponto baixo que fica aqui no meio, passa para o bloco e volta a fazer a mesma sequência. No primeiro ponto, um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, são sempre pontos altos em relevo. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. No próximo ponto, outro ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Ficam quatro laçadas, faço mais um e fecho todos juntos. Faço três correntes de separação, vou passar novamente para o leque e trabalhar os pontos pipocas. Então, vai ficar dessa forma. Essa aqui é a sequência da carreira 29. Aproximar aqui para você ver. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último bloquinho de três pontos altos em relevo fechados juntos, eu venho aqui nesse primeiro bloquinho que iniciamos, com três pontos altos fechados juntos também. Vou passar minha agulha aqui. E vou fazer um ponto baixíssimo. E finalizamos assim a carreira 29. Nela, você trabalhou aqui ao meio
quatro pontos pipocas em cima do leque, entre eles tem três pontos altos em relevo. E os pontos que você vinha fazendo aqui, esse pendão com os três pontos altos, você fez um bloquinho de três pontos altos em relevo fechados juntos em cada um deles. Para iniciar agora a carreira 30, eu vou alongar um pouquinho a minha laçada, vou voltar aqui nesse primeiro bloquinho, passo a minha agulha aqui e trago essa laçada aqui para dentro. Faço uma corrente e aqui no bloquinho, no ponto do meio, você trabalhou três pontos fechados juntos, mas aqui no ponto do meio, vou fazer uma laçada e vou fazer aqui nesse ponto do meio um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, a outra fica na agulha. Passo para o segundo bloquinho, venho aqui no ponto do meio, passo a minha agulha aqui, pegando apenas o ponto do meio, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, fiquei com três laçadas, faço mais um e fecho todos juntos. Então, vai ficar dessa forma. Agora, eu vou fazer três correntes, passo no ponto pipoca, passo sempre a minha agulha aqui por trás dos pontos, faço um ponto baixo em relevo. Três correntes, no ponto alto em relevo, também faço um ponto baixo em relevo. Três correntes, na pipoca, faço outro ponto baixo em relevo. Faço três correntes, no ponto alto em relevo, outro ponto baixo em relevo. Três correntes, na próxima pipoca, outro ponto baixo em relevo. Três correntes, no próximo ponto alto em relevo, faço um ponto baixo em relevo. Faço mais três correntes, na próxima pipoca, outro ponto baixo em relevo. Três correntes, passo aqui para os bloquinhos, no ponto do meio, no primeiro bloquinho. Faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, passo para o segundo bloquinho, pego o ponto do meio, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, ficam três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, essa aqui é a sequência da carreira 30. Entre então um bloquinho e outro de dois pontos altos em relevo, você vai ter uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito alças de três correntes e sete pontos baixos em relevo aqui, segurando as alças. Vai ficar dessa forma. Faz a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui as últimas três correntes, eu venho aqui nesse primeiro bloco de dois pontos altos em relevo fechados juntos e fecho com um ponto baixíssimo. E você trabalhou aqui um total de oito alças de três correntes, sempre presas por um ponto baixo em relevo. Aqui, onde você tinha a finalização aqui do bloco de três pontos, você fez aqui dois pontos altos em relevo, sempre aqui no ponto do meio. Agora, nós vamos iniciar a carreira 31. Eu vou passar aqui para dentro dessa segunda alça. Então, aqui na primeira alça, eu caminho com três pontos baixíssimos, um em cada corrente que tenho na base. No ponto baixo em relevo, também faço um ponto baixíssimo e aqui dentro da próxima alça, outro ponto baixíssimo. Vou subir três correntes,
para a altura de um ponto alto e faço mais dois pontos altos. Passo para a próxima alça e faço um bloco com três pontos altos. Na próxima alça, faço outro bloco com três pontos altos. Então, você já trabalhou aqui um total de 9 pontos, três em cada alça. Nesse próximo ponto alto, eu vou fazer nele, eu faço também um ponto alto. Agora eu passo novamente para as próximas três alças. Na próxima alça, faço três pontos altos. Na próxima alça, também faço três pontos altos. E na próxima alça, três pontos altos. Então, se você contar, você vai ter aqui um total de 19 pontos altos. Três nas três primeiras alças, a primeira fica vazia, então, na segunda, terceira e quarta. Faz 3 pontos em cada uma delas. No ponto aqui do meio, você também faz um ponto alto. E depois, na quinta, sexta e sétima alça, também faz 3 pontos altos. Vai dar um total, então, de 19 pontos. Essa próxima alça também vai ficar vazia. Agora, você vai trabalhar 4 correntes. Salta aqui as próximas duas alças e volta a fazer a mesma sequência. Vai trabalhar 3 pontos altos na próxima alça. Na próxima também faz 3 pontos altos. E na próxima, 3 pontos altos. Fez aqui 3 pontos altos em três alças na base, então no próximo ponto que você tem aqui segurando a alça, você faz um ponto alto também. Vai passar agora para a próxima alça, trabalha 3 pontos altos, na próxima também. 3 pontos altos. E na próxima, 3 pontos altos. Completando assim um total de 19 pontos altos ao todo. Fez então os 19 pontos? Agora você volta a fazer 4 correntes de separação. Vai saltar as próximas duas alças, já na terceira, começa essa mesma sequência. Eu vou completar toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer a última alça de 4 correntes, eu venho aqui nessa terceira correntinha que iniciei, pego apenas a alça da frente. E fecho com um ponto baixíssimo. E finalizamos assim a carreira 31. Nela você tem blocos de 19 pontos altos separados por 4 correntes. Para fazer a carreira 32, eu vou deixar aqui a minha laçada, passo a agulha aqui de trás para frente no segundo ponto. E trago essa laçada aqui para trás do segundo ponto. Vou fazer uma corrente. Aqui eu vou fazer um ponto baixo em baixo relevo. Vou conduzir o fio aqui.
Formo o ponto baixo em baixo relevo e vou fazer mais duas correntes para a altura de um ponto alto. E agora eu vou trabalhar mais 16 pontos altos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Você vai trabalhando um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que tem aqui no bloco e vai deixar o último ponto aqui vazio. Já finalizando aqui, ficaram então aqui o primeiro ponto vazio e o último também. E você tem aqui 17 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, vai ficar um bloco de 17 pontos altos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Agora, você vai fazer apenas três correntes, vai passar para o próximo bloco. A partir do segundo ponto de base, vai fazer novamente 17 pontos altos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Então, essa aqui é a sequência da carreira 32. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira. E volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui as últimas três correntes, eu venho aqui no primeiro ponto, você tem um ponto baixo, as duas correntinhas, venho nessa segunda corrente e prendo com um ponto baixíssimo. E finalizamos assim a carreira 32. Nela você fez blocos de 17 pontos altos em baixo relevo, separados por três correntes. Para fazer a carreira 33, eu vou passar para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo, e vou subir três correntes, para dar altura de um ponto alto. E vou trabalhar mais 14 pontos altos. Um em cada ponto de base. Eu vou fazendo um ponto alto em cada ponto de base e deixo o último ponto aqui vazio. Chegando aqui no final, como você tem as três correntes também que equivalem a um ponto alto, você tem aqui 3, 6, 9, 12, 15 pontos. Então, você vai fazer um bloco com 15 pontos. Vai passar para o próximo ponto de base, que é o último ponto aqui na base. Faz um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Vai para o próximo bloco, no primeiro ponto de base. Faz um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Ficam três laçadas na agulha, faz mais uma. E fecha todos juntos. Agora você vai passar novamente para o próximo bloco e trabalha trabalha 15 pontos altos, um em cada ponto de base. Deixa vazio apenas o último ponto. Já finalizando aqui novamente. Os 15 pontos altos, um em cada ponto de base. No último ponto, você faz um ponto alto, fecha apenas a primeira laçada, passa para o próximo bloco. No primeiro ponto, faz o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, ficam três laçadas, faz mais um e fecha todos juntos. E depois vai fazer novamente 15 pontos altos, um em cada ponto de base. Então, essa aqui é a sequência da carreira 33. Eu vou fazer a mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você.
Já finalizando a carreira, depois de fazer o último bloco dos 15 pontos, sobrou um ponto vazio aqui na base. Você faz o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Vai no primeiro bloco, aqui onde você tem o primeiro ponto de base que ficou vazio, e faz o outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Ficam três laçadas, faz mais uma, fecha todos juntos. E vai aqui, nesse ponto, onde você fez aqui as três correntes, vai na terceira corrente, pega aqui a alcinha de cima e faz um ponto baixíssimo. E você finalizou assim a carreira 33. Nela, nós fizemos blocos de 15 pontos altos, um em cada ponto de base. E aqui, unindo um bloco com o outro, você tem dois pontos altos fechados juntos. Certinho? Para fazer a carreira 34, eu vou alongar aqui um pouquinho a laçada, passo para o próximo ponto de base, passo a minha agulha aqui, de trás para frente, pego a laçada e passo aqui para trás. No segundo ponto de base aqui do bloco. Quando você puxa a laçada aqui, essa corrente que parecia meio aberta vai puxar, vai ficar certinho aqui o ponto, ok? Então, com o fio aqui para trás, eu vou fazer uma corrente e nesse segundo ponto aqui de base, vou fazer um ponto baixo, em baixo relevo. Mais duas correntes para dar altura de um ponto alto. E vou trabalhar mais 12 pontos altos em baixo relevo. Esse primeiro ponto que você fez com ponto baixo e as duas correntinhas também equivale a um ponto alto. No final, então, você vai ter um bloco com 13 pontos altos. Em baixo relevo. Então, já fiz aqui 3, 6, 8. 9, 10, 11, 12 e 13. São 13 pontos, um em cada ponto de base, sempre pontos altos em baixo relevo. Passa para o próximo ponto e você faz um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Salta o bloquinho dos dois pontos fechados juntos, vai para o próximo ponto, já no outro bloco, e faz outro ponto alto em relevo, sempre em baixo relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. E agora volta a fazer no próximo ponto de base, você já volta a fazer os 13 pontos altos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Então, depois de fazer os 13 pontos, quando você chegar aqui, no último ponto de base, você vai fazer o ponto fechando apenas a primeira laçada, salta o bloquinho, passa para o próximo ponto, faz também o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada e fecha os dois juntos. Então, vai ficar assim. Eu vou completar a carreira fazendo a mesma sequência e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último bloco,
Eu faço ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, salto o bloquinho, vou aqui no primeiro ponto de base que ficou vazio, faço também o ponto alto em baixo relevo, fechando apenas a primeira laçada, fiquei com três laçadas, faço mais uma e fecho todos juntos. Agora vou aqui. Nesse primeiro ponto, você tem um ponto baixo e duas correntes. Vou nessa segunda corrente e fecho com um ponto baixíssimo. E você tem finalizado assim a carreira 34. Nela, nós trabalhamos blocos de 13 pontos altos em baixo relevo e unindo aqui um bloco ao outro, fizemos dois pontos altos em relevo fechados juntos, ok? Para fazer a carreira 35, eu vou passar para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo, e vou fazer quatro correntes: uma, duas, três, quatro. As primeiras três correntes equivalem a um ponto alto, a outra é uma corrente de separação. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto, uma corrente de separação. No próximo, um ponto alto, uma corrente de separação. Eu vou fazer o mesmo até eu ter aqui um total de 11 pontos altos, e entre eles, vou fazendo sempre uma corrente de separação. Então, já tenho aqui 3, 6, 8 pontos. Nove, dez e 11. Então, 11 pontos. Lembrando que as primeiras três correntes aqui também equivalem a um ponto. Então, fez os primeiros 11 pontos, agora você vai fazer novamente a corrente, passa para o próximo ponto, faz o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, pula o bloquinho, vai no próximo ponto, faz o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, ficam três laçadas, faz mais um e fecha todos juntos. Faz uma corrente e a partir do próximo ponto, você vai trabalhar novamente 11 pontos altos, um em cada ponto de base, e vai fazendo sempre uma corrente de separação. Fiz aqui novamente os 11 pontos altos, sempre separados pela corrente. Agora faço novamente uma corrente, no próximo ponto, faço ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, salto o bloquinho, vou no próximo ponto, outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada e fecho os dois juntos. Faço a corrente e recomeço o bloco com os 11 pontos, sempre separados pela corrente. Eu vou completar a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu vou fazendo aqui o último bloquinho de dois pontos altos fechados juntos, pegando aqui nesse primeiro ponto que saltamos, fecho o bloquinho, faço uma corrente. Agora você tem quatro correntes aqui que iniciamos o primeiro ponto. Eu vou na terceira corrente, pego apenas a alça da frente e fecho com um ponto baixíssimo. E finalizamos assim a carreira 35. Nela, nós trabalhamos blocos com 11 pontos altos separados por uma corrente. Entre eles, tem um bloquinho de dois pontos fechados juntos,
ok? Para começar, para fazer a carreira 36, eu vou subir três correntes para dar a altura de um ponto alto e vou fazer mais 20 pontos altos. Você vai trabalhar um ponto alto na corrente, um ponto alto no ponto de base. Passa para a próxima corrente, faz um ponto alto. No próximo ponto, faz também um ponto alto. E vai fazendo o mesmo até chegar aqui nesse último ponto alto, antes do bloquinho de dois pontos fechados juntos. Já completando aqui, você vai ter um total de 21 pontos, contando aqui com essas primeiras três correntes. Agora você vai passar para a próxima alça de corrente, faz um ponto alto fechando apenas a primeira laçada, salta o bloquinho de dois pontos fechados juntos, passa para a próxima corrente, faz o ponto alto também fechando apenas a primeira laçada e fecha os dois juntos. Agora já passa para o próximo bloco e volta a fazer 21 pontos altos. Vai sempre trabalhando um ponto alto no ponto que tem na base e um ponto alto na corrente também que tem entre os pontos. Quando completar os 21 pontos, que vai dar aqui nesse ponto que você tem antes do bloquinho, e aí nessas duas correntes aqui, na lateral do bloquinho, você faz outro bloquinho de dois pontos altos fechados juntos. Então, essa aqui é a sequência da carreira 36. Eu vou completar a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer o último bloco aqui de pontos altos, eu vou aqui na última corrente. Faço ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, pulo o bloquinho, vou na próxima, faço outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, fecho os dois juntos. Agora vou aqui na terceira corrente que iniciamos, pego a alcinha da frente e fecho com um ponto baixíssimo. E você finalizou assim a carreira 36. Trabalhamos blocos com 21 pontos altos e entre eles ficaram os dois pontos altos fechados juntos. Para fazer a carreira 37, nós vamos passar aqui para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes para dar altura de um ponto alto e faço mais oito pontos altos, um em cada ponto de base. Então, inicio aqui, como essas três correntes equivalem a um ponto alto, você vai contar aqui um total de 9 pontos. Então, já tenho 4, 5, 6. Sete, oito e 9. Fiz os primeiros 9 pontos. Agora aqui eu vou no espaço entre os pontos. No próximo espaço, eu vou fazer 2 pontos altos. Salto o próximo ponto, vou também aqui no outro espaço. E faço 2 pontos altos. Agora volto a tecer em cada ponto que tem na base. Então, já que no próximo ponto, eu começo a fazer novamente 9 pontos altos, um em cada ponto de base. Então, fiz um, dois, três. Quatro,
cinco, seis, sete, oito e nove. Então ficaram 9 pontos, um em cada ponto de base. Aqui no meio, no espaço entre os pontos, você fez 2 pontos altos e depois 2 pontos altos. E depois mais 9 pontos altos, um em cada ponto de base. Ficando dessa forma. Agora eu vou trabalhar um bloquinho de 3 pontos fechados juntos. Então, no próximo ponto, faço um ponto alto fechando apenas a primeira laçada. Vou aqui nesse bloquinho que tenho no meio, faço um ponto alto fechando apenas a primeira laçada. Vou no próximo ponto, faço outro ponto alto fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 4 laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Agora eu vou voltar a repetir a mesma sequência. Eu faço 9 pontos altos, um em cada ponto de base. Então já fiz aqui 5, 6, 7, 8 e 9. Fez os primeiros 9 pontos. Agora você vai no próximo espaço entre os pontos, que no espaço você vai fazer 2 pontos altos. Salta o próximo ponto, vai no espaço aqui entre eles e faz 2 pontos altos. Agora, já no próximo ponto, você começa novamente a fazer os 9 pontos altos, um em cada ponto de base. Então, já fiz 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Então, completou aqui o bloco grande, passa para o próximo ponto, faz um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. No bloquinho de 2 pontos, faz um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, passa para o próximo ponto, outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Ficaram 4 laçadas. Faz mais um e fecha todos juntos. E agora volta a repetir o bloco. 9 pontos, depois 2 no espaço, 2 no outro espaço, depois mais 9 pontos. Então, essa aqui é a sequência da carreira 37. Eu vou completar toda a carreira e volto finalizando com você.